o Amazonas na final do BBB 24. Deu certo a nossa união. E a nossa cunhã, Isabelle, está na grande final do Big Brother Brasil. E para comemorar, todo mundo vai assistir esse último programa lá no Largo de São Sebastião. Nós vamos abrir também um bombódromo para a galera acompanhar nos telões, com a apresentação dos bois Garantido e Caprichoso. Agora, meu amigo, minha amiga, é votar. Senta o dedo aí para que a Isabelle seja a grande campeã. Um abraço a todos. Valeu. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.